inteiro dedicado a elas, as mulheres da FMP Fase. O Dia Internacional da Mulher foi festejado com café da manhã, rosas e um bate-papo com a supervisora-geral da FMP Fase, Maria Isabel de Saerpe de Rezende Chaves. Nesse nosso encontro, a gente pôde se festejar, né? E dizer e repetir, não somos supermulheres, somos apenas mulheres e queremos compartilhar nossa vida com os homens, sendo respeitadas. Ressaltamos também hoje que há um problema ainda que está distante de ser solucionado, que é o problema da violência contra a mulher. Então, discutimos bastante sobre basta violência. Vamos criar nossos filhos prontos para construir novas relações entre homens e mulheres. O encontro ainda homenageou funcionários que se destacaram ao longo da história da instituição. Na nossa instituição, são 354 mulheres funcionárias. Dentre elas, destacamos hoje duas pessoas que representam tudo aquilo que queremos falar sobre as mulheres no Dia Internacional da Mulher. A mais antiga, que é a professora Derli Streit, que é uma pessoa que galgou todos os postos dentro de uma instituição acadêmica, desde monitora, a professora assistente, a professora titular, a diretora, a coordenadora de graduação, até o cargo de direção de desenvolvimento. Aquela que mesmo hoje não estando em atividade plena, continua defendendo e lutando pela nossa instituição. E também fizemos uma homenagem à nossa funcionária Vera da biblioteca, que depois de 35 anos de trabalho ininterruptos aqui conosco, nos deixa para cuidar da sua mãe. Então há um contraponto entre a busca de uma realização profissional, que ambas as homenageadas perseguiram ao longo da vida e tiveram reconhecimento na nossa Faculdade de Medicina de Petrópolis. Eu me sinto muito feliz, realizada. Como você disse, nós somos uma família e não vamos deixar de ser, porque eu não vou deixar vocês, vou sempre estar aqui presente. E realmente eu deixei de trabalhar hoje, aposentada já há 5 anos, completando 35 anos, e para cuidar da minha família, mas é uma realização, eu me sinto muito bem aqui, vi a Faculdade de Medicina crescer, vi a fase, vim lá da Machado Fagundes, vi a fase crescer, vi a fusão do campus junto com a fase, estou vendo o ginásio crescer e vou voltar para a inauguração e estou aqui. Sinto muito feliz. Para conscientizar as colaboradoras sobre a importância de adotar um estilo de vida saudável, uma palestra com o médico Carlos Vinícius Leite. Ele deu dicas de como melhorar a saúde com cuidados simples, como exercícios físicos e alimentação equilibrada. E falou também sobre como medidas de prevenção podem reduzir os riscos de alguns tipos de câncer. Eu acho que câncer em si, a gente tem que começar a prevenir, a evitar muito antes, né? Então, o que eu trouxe para os colaboradores foi justamente mostrando para ela a importância da sua alimentação, dos seus hábitos de vida, né? É o que faz a diferença para câncer, mas não é só para câncer, é para todas as outras doenças, né? Então, assim, a hipertensão, diabetes, obesidade, a forma como se alimenta é extremamente importante, o que que ela ingere e principalmente como ela pensa, né? Então, acho que a grande prevenção para o câncer é ser feliz. Mas essa felicidade também não pode ser à custa de regimes radicais, né? Então tem que ser hábito de vida que a pessoa consiga fazer de uma forma tranquila, que ela tenha os objetivos dela e que isso vai com certeza prevenir câncer, né? Os vários que a gente falou aqui, de mama, câncer do colo do útero, colo retal, né? E pulmão, né? Que são os mais frequentes, mas também vai trazer para elas outros benefícios. Então assim, o dever de casa é esse, a reflexão é essa. Será que eu preciso ser alertado ou ter um diagnóstico ruim para que eu abra meus olhos e evite todos esses problemas do dia a dia, da vida moderna?